CBN Campo Grande. Oferecimento Unimed Campo Grande. Cuidar de você. Esse é o plano. E Centro Universitário Unigran Capital. Somos os melhores. Somos Unigran. E vamos falar agora de CBN Direito, né? Um quadro que a gente criou toda terça-feira para debater o setor do direito, trazendo informações que possam te auxiliar e, claro, para que a gente possa aprender um pouco mais sobre o direito. E hoje a nossa conversa é com a Ari Raguiante Neto, Corregedor-Geral da OAB Nacional e Vice-Presidente do Conselho de Colégios e Ordens do Mercosul. Doutora Ari Raguiante, muito bom dia, seja bem-vindo à Rádio CBN. Bom dia, Ginês. Prazer falar com você e todos os ouvintes aí da CBN. A gente está falando aqui com frequência, doutora Ari, sobre todas as transformações provocadas em todas as atividades, profissões, por conta da pandemia, né? E nesse contexto, quais têm sido aí os papéis, né, ou o papel principal dos advogados? Qual é a demanda que tem surgido por conta disso tudo que está acontecendo, doutora Ari? Bom, primeira coisa, né, Ginês, todas as profissões, a vida da gente mudou, né? Mudou e não só em função da pandemia, mudará para o futuro, porque efetivamente nós tivemos que incorporar todas as ferramentas tecnológicas no nosso dia a dia. O isolamento social nos impôs isso. É óbvio que o mundo já vinha sofrendo transformações digitais, sobretudo na advocacia, no judiciário. Os processos passaram a ser eletrônicos, as audiências passaram a ser gravadas em vídeo e áudio. Enfim, nós vimos avançando numa transformação. Mas em decorrência de termos um país continental, internet não ter a mesma qualidade no sul da que tem no sul e sudeste, no norte e nordeste, ainda nós temos um modelo mix, né? Processos físicos e processos digitais. Com a pandemia e o isolamento e a necessidade das pessoas voltarem a trabalhar, nós migramos quase que 100% para o processo digital. Então, as audiências hoje voltaram a acontecer por vídeo, as sustentações orais no tribunais também, e as próprias reuniões, Ginês, com os nossos clientes, nós começamos a fazer também por ferramentas digitais. Me parece, como dirigente de ordem, que isso veio para incorporar o dia a dia das pessoas. É um facilitador. Nos afasta, mas ao mesmo tempo nos aproxima e nós ganhamos tempo. Então esse talvez seja o maior desafio que nós estamos vivendo hoje no Conselho Federal da OAB, que é acompanhar essas transformações e fazer com que o advogado possa estar atualizado para poder, após a pandemia, prosseguir nessa inovação tecnológica, né? Eu entendo que é muito subjetivo, mas tem funcionado bem na opinião do senhor? Relativamente bem. Mas, assim, nós não temos que achar culpado nessa hora, né? A advocacia tem criticado, por exemplo, a justiça de primeiro grau, a dificuldade, as estatísticas não estão correspondendo à realidade, ou seja, há uma série de reclamações, mas nós precisamos entender que todo ser humano está se adaptando a isso, né? Então, os profissionais também do Ministério Público, os juízes, defensores, todo mundo está se readaptando. Então, nessa fase de readaptação, realmente nem tudo corre tão bem quanto se espera. Ontem o CNJ determinou a possibilidade de volta às atividades presenciais a partir do dia 15 de junho próximo, né? Deixando para os tribunais estaduais e federais a decisão de voltar ou não voltar conforme o grau da pandemia. Como o Mato Grosso do Sul, no cenário nacional, encontra-se bem colocada na questão da pandemia, né? O menor índice de contaminação e Campo Grande também muito bem, graças a Deus, nós acreditamos que o tribunal vai voltar. Mas isso vai ser um processo paulatino, né, Ginês? Nós não vamos voltar todo mundo correndo para fora, até porque nós precisamos ainda conviver um bom tempo com essa pandemia até que nós encontremos uma vacina, né? É verdade. Deixa eu falar um pouquinho do ponto de vista de exercício da profissão, né? Um Perfeito. Dos pontos que tem chamado a atenção diz respeito à divulgação dos trabalhos e da propaganda dos profissionais de um modo geral. O senhor tem cuidado especificamente desse assunto no ambiente do Conselho Federal da OAB. Como esse assunto está sendo encaminhado? Bom, nós começamos a rediscutir ano passado, Ginês. Eu, como corregedor, o tema veio para a minha pasta, né? Nós começamos a rediscutir a questão da publicidade na advocacia.
Rapidamente, para a gente não perder muito tempo e seus ouvintes poderem entender, a publicidade na advocacia brasileira tem um modelo tradicional, que é aquele modelo que você só pode divulgar informações básicas de conteúdo e não pode fazer uma publicidade extensiva, como se fosse, digamos, uma mercadoria, né? Como acontece nos Estados Unidos, onde as pessoas podem botar outdoor, luminoso, propaganda na televisão. Aqui no Brasil é proibido. Nós resolvemos avançar para liberar mais o uso das redes sociais, né? É muito restritivo. Então, nós começamos a ouvir a advocacia, fizemos uma pesquisa, viajamos o Brasil para ouvir e estamos criando uma nova regra para implantar a partir do ano que vem. De repente, vem a pandemia. E aí, mais do que nunca, me pareceu muito atual essa discussão, porque todo mundo migrou para as redes sociais para poder continuar trabalhando, se apresentando ao mercado, lives, né? Eu mesmo não fazia lives, hoje eu faço 2, 3, 4 por dia, né? Explicando não só as atividades da OAB, mas essas transformações legislativas que o Congresso está produzindo diariamente, né? E isso tem sido bem recebido. Ainda que nós voltemos para o contato presencial, eu acredito que alguma coisa, muito disso que nós estamos vivendo na pandemia, em termos de tecnologia, conversar por vídeo, reunião por Skype, isso vai ficar, né? Então, nós estamos tratando desse tema nacionalmente para que a gente possa incorporar no nosso dia a dia um avanço maior na publicidade, em termos de liberação das redes sociais, né? E também incorporar essas tecnologias para que você possa falar com o teu cliente de qualquer lugar do mundo, né? Quero dar só um exemplo, como é importante isso para o dia a dia da gente. Você, advogado, resolve tirar suas férias, programa com a tua família. De repente, o Tribunal de Justiça marca o julgamento do processo mais importante do teu escritório. Sem essas tecnologias, você era obrigado a cancelar a tua viagem de férias. Com as tecnologias, você pede ali meia hora para a tua família que está em férias, vai a um computador, faz a sua defesa oral, sustenta e volta para as tuas férias. Então, assim, um exemplo banal, simples, mas que demonstra a utilidade disso e nós devemos incorporar no nosso dia a dia. E sem contar que quando você faz uma live, você também está promovendo informação, debate, levando conhecimento, né? Com certeza. A live, ela tem sido um instrumento assim essencial nessa fase de isolamento. E eu tenho dito que a live tem seguidores, quem tem qualidade e apresenta conteúdo. Quem fala besteira, efetivamente não vai angariar seguidores, não vai angariar público, né? Então, ela separa o joio do trigo, né? Na perspectiva de que quem tem o que apresentar consegue chegar a um público muito maior. E é isso que nós queremos incentivar, né? Que a publicidade na advocacia continue sendo de conteúdo, no sentido de que as pessoas possam apresentar a sua qualificação e algum material que possa interessar determinado segmento da sociedade. Então, nessa perspectiva, a gente quer fazer uma revolução para realmente avançar na publicidade da advocacia, incorporando todas essas ferramentas digitais. É óbvio que nós vamos fazer um controle em termos de regra de publicidade, porque a advocacia ela é uma atividade de meio, não de fim. Então, nós não estamos sujeitos ao Código de Defesa do Consumidor, então nós também não podemos vender resultados, sabe, Ginês? É isso que eu tenho sempre dito. Você tem que oferecer um serviço que é de meio e não resultado. Doutor Ari, só para a gente finalizar, mas entrando numa questão política também, já que a OAB participa diretamente dos grandes debates nacionais, né, muito ativa a OAB, os ataques que os poderes passaram a sofrer, especificamente aí o legislativo, o judiciário, de possível ameaça à democracia, existe a maturidade suficiente para superar essa crise que estamos vivendo hoje? Qual que é a tua opinião? Ginês, antes de falar com você, estávamos numa reunião de diretoria do Conselho Federal da OAB por vídeo, tratando especificamente desse tema. Ontem eclodiu uma ação de vândalos no centro de Curitiba, né? Isso foi está sendo mostrado nas redes sociais, né? No domingo, no Supremo Tribunal Federal, na Praça dos Três Poderes, né?
Isso é um perigo para o país, a OAB está muito preocupada, nós queremos levar uma mensagem de paz, de fortalecimento das instituições. Hoje nós estamos vivendo extremismos de direita e esquerda e isso não é bom para o país, esses movimentos golpistas, né? O presidente foi eleito, tem que terminar o seu mandato, mas ele precisa também respeitar as demais instituições. Então, a OAB quer aproximar os poderes, ela quer fazer esse papel como voz da sociedade para que nós possamos ter paz, superar essa crise de saúde pública, porque nós vamos enfrentar logo em seguida uma crise econômica muito grande, talvez a maior crise do último século, sem precedente, e para isso nós precisamos de instituições fortes, mas que saibam dialogar. Esse extremismo não é bom para o país, não é bom para ninguém. Ok, ficou muito claro aqui a tua opinião e a tua visão sobre isso, e eu quero agradecer o doutor Ari Raguiante Neto, corregedor-geral da OAB Nacional e vice-presidente do Conselho de Colégios e Ordens do Mercosul. Doutor Ari, muito obrigado pela participação aqui no CBN Direito desta terça-feira. Muito obrigado a você, um abraço à direção aí da CBN e a todos os seus ouvintes, Ginês. Muito obrigado. Bom dia, 9 horas e 53 minutos. CBN Campo Grande, oferecimento Unimed Campo Grande, cuidar de você, esse é o plano. E Centro Universitário Unigran Capital, somos os melhores, somos Unigran.